O período de estiagem em Santa Catarina já é considerado crítico. Além da falta de água para o consumo e higiene, a preocupação é também com a agricultura. A situação não é das melhores. Em Santa Catarina, das 40 estações de água monitoradas pela EPAGRE, mais da metade está com níveis abaixo do normal. 11 delas em estado de emergência. O cenário é considerado crítico. A região mais afetada é a das lavouras. Plantações de soja e milho já apresentaram perdas. Além disso, os agricultores que trabalham com pecuária, com gado, né, eles já estão relatando demora no rebrote das pastagens. Isso vai complicar na alimentação animal também, tanto no gado de leite quanto no gado de corte. A chuva não dá sinais de que vai aparecer significativamente, pelo menos nos próximos dias. A partir da noite de sábado, especialmente domingo, segunda e a próxima terça-feira, além da quarta, a chuva é mal distribuída, atinge todas as regiões, o volume não é muito significativo, mas já é uma ajuda. Segundo a Casan, na Grande Florianópolis, a situação do abastecimento de água também é de alerta. A barragem do Rio Pilões, ela, com essa estiagem de aproximadamente 30 dias sem chuvas, ela deu uma reduzida bastante significativa. Igualmente na Lagoa do Peri. A estiagem também atinge outras regiões do estado catarinense. Inclusive Chapecó já está em nível crítico, porque o lajeado do São José ele reduziu bastante a captação. A Casan tem feito ações preventivas e buscado diferentes formas de captação de água. Na capital, os equipamentos de emergência já foram acionados. A água extra está sendo captada do rio Cubatão. Nas regiões da Serra e do Oeste, a saída é a perfuração de poços artesianos. Com a quarentena e o aumento do uso de água, a orientação é para que o consumo seja consciente.